Senhor presidente, senhores parlamentares, vim a essa casa hoje para falar da felicidade de ver o nosso presidente recebendo honraria militar dos Estados Unidos, numa relação extremamente importante para o nosso país. Também vim aqui para falar do discurso, do belo discurso do nosso ministro da Economia, Paulo Guedes, nos Estados Unidos, que certamente empolgou muitos investidores americanos e criou uma expectativa positiva em relação ao nosso país, a ponto da Bolsa de Valores atingir uma pontuação histórica. Senhor presidente Frota, no discurso, algo em especial chamou a atenção. A fala sobre a reforma da Previdência, do sacrifício que o povo brasileiro terá que fazer em prol da economia para salvar o Brasil. Amigos, eu também acredito que temos que fazer sacrifícios e que a reforma da Previdência ela é indispensável, não só da Previdência, mas também uma reforma tributária, uma reforma política. Me preocupa, senhor presidente, quando se fala em sacrifício do povo, e ainda mais quando sacrificados são trabalhadores rurais, que já são penalizados pelas condições em que vivem, como são tratados. No campo não chega saúde, presidente Frota, não chega educação. No meu estado, os produtores rurais vivem ilhados a maior parte do ano por falta de estradas. Essa é a realidade do Brasil que eu conheço. E pedir sacrifício de pessoas simples, eu acho que esse não é o caminho. Nós temos que tirar a gordura de quem tem. Não podemos sacrificar o povo humilde no nosso Brasil. Eu quero que todos os senhores parlamentares reflitam com justiça. Será que o déficit da Previdência é causado por aposentadorias de pessoas simples e pouco privilegiadas? Vamos pensar nisso, presidente. Com a reforma, nossas trabalhadoras rurais aposentarão com 60 anos e terão que trabalhar 20 anos. Meus amigos, comparem o aspecto, a pele de uma mulher que trabalha no campo e uma mulher que exerce as suas atividades na cidade. É nítido o desgaste e o sofrimento da trabalhadora rural. Muitos que acham justa essa proposta, ao meu ver, totalmente equivocada, não aguentariam um dia de trabalho na roça, acordando de madrugada para tirar leite, não aguentariam um sol quente, sujeito a um câncer de pele, um trabalho que expõe a utilização de produtos químicos, um serviço extremamente cansativo, desgastante, para levar alimento para nossas mesas. Aí eu pergunto, esse é o reconhecimento a quem ajuda na economia do Brasil e que ajuda a levar alimento para nossa mesa? É muito fácil levar para o sacrifício pessoas humildes, tirando o pouco que lhes resta. O povo brasileiro, senhor presidente Frota, está esperando a justiça. O sacrifício tem que vir, sim, mas de cima para baixo, primeiro dos mais favorecidos. Eu peço aqui ao nosso presidente Jair Bolsonaro, que tem a credibilidade da maioria da população brasileira, que reveja essa proposta que penaliza os nossos trabalhadores rurais. Senhor presidente Bolsonaro, não decepcione o povo simples que viu na sua eleição a esperança de um governo justo. É isso que o trabalhador rural espera, justiça. Não vamos, amigos parlamentares, sacrificar os humildes desse Brasil. Senhor presidente Frota, eu peço que esse pronunciamento seja veiculado na Voz do Brasil e nos meios de comunicação dessa casa. Muito obrigado. Está registrado.